pessoal, tudo bom? Eu vim aqui mostrar pra vocês nessa placa aqui, que significa que a partir daqui a gente só pode ir se a gente tiver com um rifle e com uma flare gun, porque pode ter urso polar. Então esse seria o limite da cidade, onde a gente pode caminhar pra lá da cidade. E eu queria vir aqui pra mostrar pra vocês a quantidade de sol que a gente tá tendo. Agora é 1:30 da tarde e tudo bem que hoje é um dia um pouco nublado, mas eu quero mostrar pra vocês que todo o longo de outubro a gente vai ter cada vez menos tempo de sol até chegar a dark season. Hoje o sol amanheceu 15 para as 10 e ele vai se pôr por volta das 3:30 da tarde. Então a gente vai cada vez mais tendo essa janela de sol diminuída até a gente chegar na dark season. Quando a gente chegar na dark season mesmo, ou quando já tiver de noite, a gente sempre vai precisar usar esses refletores, né? Pra quem, quando estiver caminhando, pro pessoal nos ver, né? No farol do carro, enfim. São medidas de segurança aqui da cidade. E eu espero mostrar pra vocês como que vai ser. A gente saiu lá da placa correndo, porque tava ficando muito frio e a bateria do celular tava morrendo por causa da temperatura. E aí a gente veio até aqui no ginásio. Ginásio da cidade. Ginásio da cidade, porque a gente vai aproveitar para dar uma nadada. Hoje é domingo, então a gente vai aproveitar, né, filho? Yeah. Para tomar um banho de piscina. Sim, faz tipo três semanas que a gente não vai. Três finais de semana que a gente não vem, né, filho? Isso. E aí agora o Rafa vai explicar o que ele vai fazer. O que tu vai fazer agora, amor? A gente estacionou o carro aqui. Estacionei o carro aqui, mas a gente tem que conectar o carro. É um equipamento que tem ali que aquece o motor. Em temperatura muito baixa, o motor ele não consegue dar partida. Então tem que deixar esse carro aqui, no caso, né, precisa ficar conectado a uma tomada. É basicamente isso. E tem um aquecedor ali que fica colado junto ao bloco do motor. Então tem que aquece e mantém quente, pelo menos para dar a partida. Daí o resto da temperatura ela aumenta à medida que o carro vai andando. Faz umas 2 semanas que a gente comprou o carro. E a gente ainda precisa fazer alguns consertos nele. Depois desse conserto que a gente precisa fazer, vai estar mesmo assim precisando ligar ele na tomada? Provavelmente. Esse carro é mais antigo, né? Um carro de 2008, então ele não aguenta tanto assim. O motor a diesel precisa dessa peça. Vou pesquisar. Entendi. O nome da peça, vai aparecer depois aí. Aí aqui fica na frente da escola do Arthur. Ele conecta o cabo que a gente trouxe de casa. Não, esse tava aí, né? Esse tava aqui. Esse estava aqui, mas a gente tem um dentro do carro. Tirar o gelo. E tem uma tomada marota. Oh, tá cheio de gelo. Acho que eu vou usar o nosso. Chegamos à conclusão que o nosso não tá congelado. Então ele conecta o cabo aqui. Nossa, igual! E conecta ali. Beleza. Vai chavear o carro, amor? Não. Aqui a gente não chaveia o carro. Então aqui é a escola do Arthur. Enorme! E aqui esse verde aqui é onde a gente tá indo agora, que fica a piscina, mas a gente tá vendo ele aos fundos. Acabei não filmando lá na piscina. Não filmei na piscina porque não pode. E tô filmando agora saindo aqui do vestiário, porque não tem ninguém aqui em volta, obviamente. Mas vou fazer um vídeo agora do lado de fora. Do lado de fora eu posso filmar pra vocês verem como é que é a piscina. E tô indo pra casa. Então, aqui fica a piscina, ó. Eu posso filmar do lado de fora, mas não posso filmar do lado de dentro. Oh, um dia, amor, vocês pulam lá da onde vocês pulam e eu filmo aqui de fora. Tá bom. Pra isso eu vou ter que sair primeiro, antes de vocês. E agora a gente vai lá botar a meia. E daí sempre tem uma zoeira aqui de pessoa, de criança, porque aqui também fica a academia da cidade e o ginásio, obviamente. Agora
agora são 4 horas, então ali fica a parte de trás da escola do Arthur, aqui fica a entrada do ginásio, e aqui nessas janelas aqui é onde fica a piscina. Então a piscina, ela tem essa vista muito bonita para essas montanhas e para as montanhas que estão do lado de lá. E agora, como a gente deixou o carro na frente da escola, tem que dar a volta. Mas ó, já, o sol já se pôs, agora são 4 horas e aí a partir de agora já começa a ficar bem escuro. Então até a hora que a gente for sair para jantar, vou mostrar para vocês que hoje a gente vai comer no sushi. No caso eu vou comer noodles, né? O Rafa acho que vai querer um pouco e o Arthur acho que vai querer um pouco também. Na real ninguém vai comer sushi, a gente vai no restaurante japonês. E aí vai estar bem de noite. Então eu mostro um pouco mais pra vocês. Voltamos da piscina. E aí, claro, bota a roupa pra lavar, aquela coisa de sempre. E a gente tá um pouco levemente viciado nesse jogo que a gente pegou na biblioteca. Que a gente já tá considerando comprar um pra nós, porque a gente gostou muito. Que se chama Ticket to Ride. Essa aqui é a versão da Europa, mas pelo que eu saiba tem nos Estados Unidos, tem países nórdicos, enfim. E é muito bacana. Eu vou mostrar pra vocês aqui, vou virar a câmera, peraí. Esse é o jogo, feito pela Days of Wonder. Eu já tinha ouvido falar, mas eu não lembro dele ser tão popular no Brasil como o Catan, como o War, como os outros jogos que tem bastante lá no Brasil. E a gente começa com um mapa, né? E aí várias possibilidades de linhas de trem que a gente vai fazendo. Então a gente ganha os objetivos, que são os Ticket to Ride, e a gente tem que chegar a fazer, por exemplo, um trem que vá de Cadiz a Estocolmo. E aí esse trem aqui, que ele é, que ele é azulzinho, ele tem que ligar dois pontos muito afastados. Então a gente ganha bastante ponto, né? Vários pontos por conseguir. E pra chegar aqui de Cadiz até Estocolmo, lá em cima, a gente pode fazer qualquer rota que seja. E aí a gente tem os nossos trenzinhos, esses aqui são os meus. Aqui marca, vai marcar os pontos ao redor do tabuleiro. Toda vez que a gente faz a gente faz uma rota com um trem é um ponto, uma rota com dois trens é 2 pontos, enfim, uma pontuação. E aí a gente também tem aquela questão das cores. Peraí que eu vou olhar só as minhas cores aqui, que eu já distribuí as cartas. A gente ganha as cartinhas de cores. Aí, por exemplo, aqui, ó. Se eu tivesse com essas 3 aqui que eu tenho, eu já posso fazer, por exemplo, essa linha aqui. Se ela me interessar também, né? Então a gente jogou 3 vezes já, 3 dias seguidos. No primeiro dia o Arthur ganhou. No segundo dia o Rafa ganhou. E ontem fui eu que ganhei. Então hoje todo mundo quer revanche. Então a gente vai jogar antes que a gente tenha que sair pro jantar. Estamos saindo a pé de casa, porque o restaurante é bem próximo. E aí hoje o céu tá bem claro. A chance da gente ver uma aurora hoje é maior do que ontem. O céu tá bem mais limpo. Mas é a partir das 9 horas da noite que a gente vai ter chance de ver a aurora. Olha como é que tá o céu. Dá pra ver um pouco. Ó, o sushi fica quase na frente do supermercado, mas do outro lado da rua. E aí ele fica aqui dentro deste hotel. Deixa os casacos aqui e ali tá eles. O do Rafa de pork, o meu é de chicken. E o Arthur é bom. É New Gills. O Luke vai comer tudo, né? Filho, tá caindo aqui a cenoura. Aqui. Oh.
Olha, 7h30, nós estamos saindo do sushi e já não tem mais nem aquele tom de azulzinho no céu. Tá extremamente escuro e a princípio não vi nenhuma aurora boreal. Se a gente não ver nenhuma agora no caminho de volta para casa, a gente vai tentar sair de carro um pouco, ali por volta das 9. Aqui tava o restaurante que a gente tava. E agora a gente vai. Bem bonitinho, né, filho? Bem gostoso, né? E aqui, então, fica na frente do supermercado, que tá do lado do outro lado. Aqui tem essa rua principal, que vocês não estão vendo agora. Tem uma pracinha das crianças. Eu quero brincar um pouquinho agora. Vai lá, então. Eba! Não corre, criança correndo. Barulho da neve. Eu amo esse barulho. É o barulho selvagem. Vai. Gela a bunda aí. Chegamos do sushi agora. E a gente percebeu que lá ao longe tem início, pelo menos, de aurora boreal. Então a gente pegou um chocolate e um chazinho e a gente vai tentar gravar um pouco pra vocês da aurora boreal. Eu sei que vão ter muitas outras ainda, mas a gente quer logo sentir essa emoção de gravar e, enfim, ver uma verdinha. Vamos nessa. É, gente, não foi hoje, pelo menos não por enquanto. A hora que a gente saiu, a gente chegou do sushi, a gente viu uma aurora leve, verdinha, lá no fundo, em direção a Nibiru. E aí a gente resolveu pegar tudo e sair atrás da aurora. Mas quando a gente chegou lá, já tinha sumido. Por mais que a noite esteja super clara, não tem nenhuma nuvem, ou tem pouquíssimas nuvens, a gente não conseguiu ver a aurora agora. A gente resolveu voltar pra casa, tirar roupa, ver um filminho, acabar o final de semana por hoje. Mas eu acho que depois, quando for a época da Dark Season mesmo, a gente vai poder ver a aurora boreal nos horários um pouquinho melhores, quando a gente estiver indo, voltando do trabalho, enfim. Porque a gente tá um pouquinho ansioso pra ver a aurora forte, a gente já viu algumas aqui, mas elas foram bem clarinhas ainda. A gente tá querendo ver aquela aurora verde dançante, isso a gente ainda não pegou. Mas quando a gente pegar, com certeza eu vou gravar, então fica ligado no canal, continua aí com a gente. E eu acho que por hoje era isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!